aqui, galera. Aperta o play. Tamo junto. Vamos atrás de mais, que ainda tem muito tempo de pescaria. Vamos que vamos. Galera do canal Aperto Play, beleza? Ó, Natasha, Daniel tá ali. Estamos novamente aqui no pesqueiro Recanto dos Gigantes 2, na cidade de Cedral. Telefone e endereço vai estar passando aí. Qualquer informação, só ligar aí no telefone que vocês já vão ficar sabendo de tudo. E já vem peixe bom aí, galera. Já vem tamba. E ó, manhoso. Só tava assim no torpedo. Agora eu vou deixar arrastar pra ver. Foi, tombou, sumiu. E 30 minutos depois ela fala, agora eu vou lá. E aí tá aí, galera, ó. É brincadeiras à parte. E é um belo de um tamba já. Estamos começando os trabalhos aí. Okay. Fiquem com a Natasha. Detalhe, eu esqueci de passar. É, a pressa é tanto. E olha, galera, não é que a pressa é tanto. E olha que eles trazem montado já o equipamento, ó. Que eu trouxe desmontado. Ah, então é por isso, né? Enquanto isso, o Léo tá lá tentando pescar carpinha. É, galera, os peixes estão manhosos demais. Ah, cara de alegria de quem vai tirar o primeiro baguá aqui no Recanto 2. Sério? Oh, baguazão! Pino! 1,5 metro para baixo e minhoco, não deu outra. Natasha representando Fishing News, staff da... Agora é oficial, hein? Oficial! Então, pessoal, eu apresentei o Daniel, mas ele tava lá longe, tava pescando... Ele representa. Tá vendo, né? Tá vendo? Essa aqui representa outro tipo de play, ó. Não, né, Nina? Não. Ela fez 20 e poucas vezes numa condição. Reginaldo, valeu pela dica. Infalível. Pronto. É isso aí, Natasha. É passou a altura. Belo exemplar. Panelão. Lindo! Isso aí. Quer soltar no tapete, Natasha? Porque aí é bem foi raso, tapete, entendeu? Rapidinho. Foi no tapete. Deu pra perceber a característica diferente, né, Natasha? Muito. Peixe pequeno, parecia, né? Pequeno não tem nada. Top! Feliz demais, né? Pessoal, peixe chegando aí. Vamos ver se ele vai se entregar ou se ele vai se bater e dar aquela corrida. É nesse momento, aquele momento que eu solto a fissão, porque dependendo do tranco, ele vai com tudo e perde o peixe, entendeu? Peixinho bom já, mais um peixinho bom. Olha, será que a linha tá roçada? Tá vendo que a linha tá branca, galera? De roçar lá no cano. Nossa, vou ter que cortar, velho. Olha. Então, pessoal, quem quiser ir lá no Paraíso Verde... Embaixo do restaurante tem uma vara e uma daiva. Uma Classic 270 com uma costal. Mais um peixe bom pra vocês, galera. Galera, o pessoal fala muito de multifilamento, mas olha isso aqui, ó. Isso daqui é um cabo de aço, ó. Eu não vou puxar porque provavelmente deve estar com anzol, ó. Mas ele já tá saindo já, ó. Chega bem pertinho aqui, Natasha, ó. Isso é cabo de aço. Galera, não precisa de cabo de aço, não precisa da multifilamento, tá bom? Dá pra pescar com nylon. Você pode até fazer um chicotinho,
pequenininho assim, ó, de multifilamento, 5 centímetros, para ter mais segurança, para quem não, né, mas quer de boa, dá para pescar tranquilo. Aí, ó, belo exemplar, belo tambacu, inteiraço. Olha que detalhe, eu não sei desse lado aí, Natasha. A nadadeira, a cauda dele tá branca? Sim. Aqui tá lindo, essa parte tá branquiçada da hora. Ficou top. Isso aí, pessoal. Passa a altura aqui. Ó, pega a fisgada aqui, ó. É isso aí. Vamos lá, vamos soltar esse garoto aqui. Ai, que tapetinho. Tapetinho do Simon. Esperando o meu, hein, Simon? Tô cobrando mesmo, hein? Na cara dura. Coisa linda, pessoal. Coisa linda, coisa linda, coisa linda. E a Natasha lá, ó, sofrência. Galera, isso aí. Vocês puderam acompanhar, a gente chegou agora, final de tarde. Olha isso. Que força. Que força. Chegamos no final de tarde para vocês verem como que tá, como que estão as ações dos peixes. Natasha tirando o peixe lá embaixo, galera. E a gente tirando a pirarara aqui em cima. É louco. Pirarara linda, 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 linda. Uma rainha, né? Peixarara, coisa linda. Aí, meninona aí. Brava, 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 brava. Calma aí, garota. Como é que nós já vai soltar você? Olha a menina aí, coisa linda. Peixe maravilhoso. Dona Encrenca. Isso aí. Mais um pouquinho dela pra vocês. Que pegou na cabeça. Já vou mostrar pra vocês, beleza? Soltar ela aqui. E já vem a soltura lá do da Natasha. Aí, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês rapidinho. Já arremessar lá. E lá ver a soltura do da Natasha. Então, ó, cabeça de tilápia, certo? Anzolzinho, tô usando mustard de 8. Só fincar aqui, ó, por cima. Ó. E atravessa do outro lado aqui, ó. E aí é só mandar pra água. Manda lá, coloca o alarme. E aí é só aguardar que puxar. Vamos lá ver a soltura do Natasha. Vamos lá. Pessoal, Natasha já tirou. Já tirou foto da outra panela, velho. Isso é louco. Tá paneludo, hein? Graças a Deus. Olha que coisa linda, galera. Olha que coloração bacana, pessoal. E a boca? Terona. Perfeito. Largura tá dele. Isso aí, ó. Chinelos. Né? Vamos lá, só soltar. Aqui, Daniel. Aqui, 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 aqui. Foi, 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 foi. Vai, vem, vem. Aí, galera, ó. Ó, ó. Ó, ó. Filma. Tá aqui o bicho. Cê é louco, galera. Que isso, homem bravo, rapaz. Pau. Vamos lá, bebê. Vai fazer a alegria de outro. Coisa linda. A raiva toda era a raiva de que não tinha pego nada até agora. Que coisa linda, olha só montando isso. Equipamento, tirando foto. Tava que só coisa aí. Linda. Dá uma empurradinha aí, porque tá encostado. Vamos lá, meu amigo. Reginaldo, obrigada pela isca.
infalível. É, eu vou aproveitar e vou agradecer também, Reginaldo. Valeu a dica. Ai, tá querendo tá fazer tá o bonito. Charme. Cadê o celular? Cadê o celular? Tá dando graça pra que charme, Roberto Play. Você acha tchau? Que eu quero ir embora? Obrigado. Tô ficando famoso aqui com a galera. Tchau, obrigado! Isso aí, pessoal. Depois dessa soltura, às vezes dá até um susto na gente, né, pessoal, que para o peixe fica lá. Mas a gente sabe, o peixe grande, ele vai dar uma recuperada e ele vai embora. Tava ali montando um varejão, não deu nem tempo. Fica aí um pouco pro Daniel, galera. Vou tirar minha vara lá, porque senão vai dar ruim. O bambolezinho que eu comprei pra Natasha. Pessoal, o Daniel trouxe o bambolê da Natasha aqui. É nossa, me chamou... A nova loira do Tchan. Você sabe, é linda, deixa ela entrar. Você sabe que pro Léo o bambolê entrou justo, né? Pessoal, vocês não vão acreditar. O Daniel tá brigando com o peixe dele, como vocês puderam acompanhar aí. E aí o peixe dele foi na direção do meu torpedo. Peguei, enrolei, deixei aqui na margem. E aí o resultado, galera. Hora envergada. Ninguém tá acreditando que pegou aqui na margem. Provavelmente deve ser uma pirarara. Gostou, gente? E aqui quase não tem pirarara, né, Marco? Foi, Natasha? Foi? Foi? Galera, já deu pra ver o meu aqui. É uma rabo laranja. E aí, pessoal, mais uma rabo laranja. Mais uma rabo laranja, pequenininha. Vamos dar um conferes aqui. Tá bom, tá bom. Isso aí, boca inteirona. Chique. Menininha. Oi, é baratinha. Ai, eu já... Que horror. Vamos lá, galera. Soltar a menina aqui. Fala a verdade, né, galera? Fala que esse peixe não é bonito. É um show, galera. Um show. Um show. Vai lá, Natasha. Vai, vai. Aí, pessoal. Sai de uma. Vai, Natasha, correndo. Tá aí, ó. Cabeça. Aí, galera. A Natasha, ela é uma amante dos tamba. Sim, sim. Você vê que... Ó, ó, olha o profissionalismo dela pescando a pirarara. Ó. Caramba, não visou não. Onde ela foi lá? Tá passeando. Calma. Ela ou ele, né? Vai saber, né? Ela. Aí, pessoal, o Daniel ainda brigando com o peixe dele. O peixinho tá violento, tá dando trabalho. Eu acho que é pequeno e ele tá aí. É, eu também acho. Acho que eu peguei um lambari. Acho que eu peguei o cardume de lambari. Oi, oi. Na cruzou. Olha a Natasha, ó. Natasha. Nossa, com inveja. Baixo, a Natasha com inveja tá aí, ó. Natasha querendo dar réu. E não adianta nem querer disputar, né? Fica essa linha 0,80 aí, eu perdi já. Só se prendendo, se fisgando. É dando trabalho mesmo, viu? Você vai dar réu em mim? Pera aí. Ah, eu não gosto. Por que que eu trouxe, área, gente? Por causa disso, ó. Por que que eu trouxe? Hein? Explica aí. Léo, pera aí, eu resolvo, Léo. Pera aí, vai. Aí. Cara, ele não entrega mesmo. Viu? Desliguei. Bom, vamos lá. Eu não tenho habilidade. É, galera. Amanhã vocês voltam. Tchau, obrigado. Vou estar esperando vocês aqui. Isso aí, galera. Olha que belezinha. A menininha aí. Aí, que beleza, galera. Tá bem linda. Lindona, lindona, lindona. Isso aí. Vou tirar uma foto e a gente já volta pra soltura. Aí, pessoal, soltura da Natasha. E ela vai lá ajudar o Daniel que tá chegando. Vou mandar a menina que ela vai sozinha. Vai rápida, tá com gás, ó. Não, traz o tapetinho pra saguar. Ah, olha o que que é. Nossa! Por isso que ficou brigando com nenhum. O tamanho da pira. Nossa! Não era atrás de você que eu estava. Ah, mas linda, vai. Valeu. Nossa, linda, hein, velho? Maravilhosa. Olha. Linda, linda, linda.
Galerinha, anzol sem fisga, rapidinho pra tirar. Põe na palma da mão, põe na palma da mão. Pô. Pequeno, não tem necessidade. Não tem necessidade de ser anzol grande. Aí os caras tá me tirando, só porque eu uso 8/0 da Mustad, né? E aí, galera? Linda pirarara, hein? Uma bela criança. Show, bonito, show, show, show. Tirar uma foto e a gente já volta. Tá bom, laranja? Isso aí. Galerinha, ela vai engolir a câmera agora. Deixa eu só dar uma olhada na boca dela. Ver se tem alguma anzolzeta. Não tem nada. Enorme, obrigado, né, pela briga, valeu. A diversão foi realmente incrível. Incrível. Mas pode ir lá se divertir. Isso aí, galera. Vamos lá começar a noite aí. Valeu, Daniel. Parabéns, hein? Valeu. Linda pira. Vamos atrás das próximas. Galerinha, vou ter que fazer uma corrida agora. Vocês não vão acreditar. O Léo veio aqui colocar uma varinha de pirarara, mas do jeito que ele jogou na água, adivinha o resultado? Olha isso. Você é louco, velho. Olha aqui, galera. Gente, impressionante. Impressionante, impressionante, impressionante. Eu joguei e já bateu. Interessante, porque eu joguei errado, e aí eu ia recolher pra jogar de novo e já bateu. Quase levou a vara da minha mão, velho. Meu, essas coisas tem que ficar com a câmera ligada, porque não é possível, ninguém acredita, velho, ninguém acredita. Foi muito rápido mesmo. Me apresentei o kit aqui, varinha Mariner 2 da PEN. Pegou na boca. Na boca. Tá esperando. Ela tava olhando você de fora da água, já esperando de boca aberta. Acertada, velho. Pessoal, eu nem vou tirar ela da água, galera, ó. Vamos ver se eu consigo só desengatar o anzol. Deixa ela ir embora. Tchau, obrigado. E acabaram de gritar que a dele qual? Tá... Qual? Essa daqui? A do pininho. É, soltei ela aqui, porque o que aconteceu? Como eu peguei... Sério? Pode gerar um estresse muito no peixe. Então, nem vamos tirar pra fora. Vai sair muita pirarara pra vocês. Aguarda aí. Tá vindo. Nossa. Escapou, Natasha? Nossa. Não, né? Segura. Não deixa ele lá pro cano, não. Vou recolher a minha aqui pra não te atrapalhar. É, Natasha, mais uma? Mais uma. Subiu para a conta. Uma baby, Léo. Boremos. Aí, Lê. Aí, Reco. Esse é pro vocês, ó. Aí, galera. Reco, Lê, pô. Que é isso aí, Daniel? Você é no varão? Varejão. Esse é pro Lê e pro Reco em especial, hein? Valeu. Aí aqui, galera, tá distante. 650 metros de vara. Estreando a varinha nova. Estreando a varinha nova. É. Qual um belo resultado já? É isso aí, galera. É varejão. Pira. É pira. Pira. Cadê? Ela subiu bonito. Tá na boia, Daniel? Tá na boia, tá na boia. Olha que lindo. Vem com a varetinha na mão, velho. Pra ficar com a varetinha na mão. Vem que o peixe é seu. Bom, pessoal, pra vocês entenderem, o primeiro passo é vocês casar com uma mulher que gosta de pescar e ensinar ela a soltar a isca pra vocês, tá vendo? Isca não, isso anzol. Aí, o anzol da boca do peixe. Natasha, vou dar um conselhão pra você, ó. Tá vendo esses dois buracos aqui, ó? Crava assim, ó. Ela fica com a boca meio boba. Só que o anzol tá aqui, ó. Deixa que eu tô vendo. Dá uma olhadinha pra ver se tem anzol na boca do peixe. Sempre bom, galera. Pirarara é danada. Olha lá, ó. Olha isso aqui, gente, ó. Tem uma linha bem na... Ó, vocês podem ver aqui, ó. Tem uma linha bem lá na goela dela. Quer cortar? Vou chamar a Natasha aqui. Aí, pessoal, conseguimos fazer a remoção do anzol. Pensei que não ia dar. Ó, o anzol sem fisga, corretamente. Graças a Deus a gente conseguiu tirar. É uma baby. Então, a gente já... Aí, Ale, Reco, brinquedinho pra vocês, hein? Isso aí, vai lá, menina, pra alegria. Daniel, mostra aí esse negócio aqui, aí. Ó, vamos lá. Vamos mostrar o completo o sistema? Vamos, peraí. Uma vara, galera, é uma vara telescópica, ó. Só que ela tem 5 metros, 4,5? 4,5. Ó, o Daniel vai mostrar do zero pra vocês. Ela vem com uma tampinha de borracha aqui, né? Se precisar soltar ela para trás, para desmontar caso ela vier a travar. Ou quebrar algum gomo, ou né? Ou quebrar também algum gomo para trocar. Uma coisa interessante, ó, ela é de fibra.
mas é um outro tipo de fibra, não sei explicar. É diferente o trabalho, né? É um trabalho diferente, tá vendo? É que por causa da luz, Daniel, mas amanhã durante o dia a gente consegue mostrar ela melhor. Por causa da luz eu não consigo, vai ficar dando, estoura muito o branco e... Sim. Então uma vara aí de 4,5 metros, vocês podem ver. Na ponta. O Daniel fez um sistema aqui porque ele... Como ele é diferente do esquema do varão de bambu, que no varão de bambu você trança a linha até o final, né? Então, o sistema é com girador. Assim, palma da mão. Um gatezinho rápido. Chique. Uma linha 0,80 e... Ó! Oh! O último gomo ficou. Último gomo. Chique, chique, chique. Galera, amanhã durante o dia a gente mostra melhor. À noite aqui, como não tem a iluminação no lago inteiro, que é até melhor também pra gente pescar. Aí o Daniel colocou uma linha 0,80, uma boia pão, certo? Isso. A mesma linha continua. Prendeu aqui com um graveto grosso. A mesma linha tá passante. Mesma linha continua. E a isca na ponta do anzol. Top de linha. Vamos lá. Vamos pra próxima. Jogar de novo que deu bom. Meteu um queijão e pau. Mais uma. Ó, um torpedo foi. Foi um torpedo, Daniel. Nossa, será que elas não vão dar seco? Não. Não vai sair tanto à noite? Vai, tem que ter paciência. Muita paciência. Quer paz? Velho, vem pescar em pesqueiro bom. Isso aí, não vai ter paz não, amiguinha. Vamos lá, vamos atrás de mais. Vamos ver se... Ela gosta de tamba. O paixão é tamba. Vamos lá, vamos atrás do tamba. Não, gosto das piras também, mas minha paixão é os tambas. Los tamba. Fisga, moça! Dá um tranco! Queimou o dedo. Fechar a fricção aí. Vai, Natasha, agora é uma vara de pira. Põe na cintura. Vai, vai. Ó. E esse barulhinho? Acabou. Acabou. Pira na calada da noite, coisa mais linda. Olha o tamanho dela, gente. Goelinha da hora. Limpa. Pode fazer a soltura. Aí, Daniel. Olha que maravilhosa, gente. Olha lá. Ó. Agora sim. Deixa ela aí, deixa ela aí. Vamos ver se ela vai. Vai ter que jogar um pouco mais pra frente, ela né? Não vai daqui. Vai sim, ela. Ela vai sim. Um pouquinho mais de esforço. Você é louco, não tem nem palavras. Coisa linda. Certo? Certo. É retilinha Shimano, pessoal. Estralando. Oi, oi. Caramba. Olha outra vara. Vai, Natasha. Trava aí. Tome, linha. Que jeito que trava. Nossa, opa. Soltou nada, soltou? Soltou. Ai. Nossa, ela tá aqui. Tá aqui, ela veio a favorzona. Não, pelo... Ô, mano, o jeito, o tanto que levou, não é possível, velho. É, galerinha, dublê, hein? Dublê. Ó a outra. Ó o triplê. Ó o triplê. Caramba. Vem, Daniel. Senhor Leonardo. E... Dona Natasha. Dublê do Pira. Pirarara 1 e Pirarara 2. A Natasha tomando a surra da pira dela ainda. Ah, tô recolhendo a linda. Linda, dá uma iluminada aqui. Opa. Opa, temos um anzol lá, galera. Só, tenta ver lá o anzol, ó. Ó, lá no fundo, ó, tá vendo? Esse anzol, galera... Lá no fundão, tá vendo? Tem um pontinho preto lá. Esse anzol, ele tá bem dentro dela. Ah, deu pra ver. O que que a gente faz? A gente não coloca a mão lá dentro e vê como que tá o anzol. Tenta achar a curvatura. Tá vendo? Ó. E aí você vai sentir se tá com fisga ou não. No caso aqui, ó. Esse aqui tá com fisga.
Pessoal, aproveitar e fazer uma observação aqui. Vocês sabem que os pescadores que gostam de pesca com isca artificial vão colocando as iscas artificial no boné, né? No caso do Léo, quando ele vai pescar pirarara. Ó, pessoal, ó. Esse anzol aqui, ó, ele tá com fisga. Tá? Com cuidado a gente consegue fazer a remoção. Só que, galera, vamos lá, hein? Vamos tentar pescar sem fisga, tá, pessoal? Isso aí. Já é o segundo anzol. Vou tirar mais uma. Mais um, cara. Galera, dois anzóis. Galerinha. Uma dupla dinâmica. O que vocês estão fazendo aí? Bebendo água do lago? Aí, pessoal. Mais um dublezinho. Agora de pira. Decide, né? Dois rabão laranja, coisa linda. Duas lindas. Duas bufanas aí. Davis. Essa daqui tava com dois anzóis. A gente conseguiu fazer a remoção, ainda bem. Essa daqui nenhuma. E aí, vamos lá, parar pra foto. E show de bola. Já vai as duas juntas, né? Olha que bonitinhas. Ai, que lindas. Ela vai voltar e vai pegar a isca. Do jeito que é, né? Do jeito que elas estão gulosas. Obrigada. Show de bola. Valeu, Léo. Só ali andando, velho. Errou a vara, Daniel? Errei a vara, passei pra vara danar. Não era, era aqui mesmo. Passei olhando as linhas. A linha tava quieta, fui na última, velho. Eu acho que a sua linha tá pegando o torpedo. Tá pegando aqui, vem cá. Não tem paz, né, velho? Não, é uma atrás da outra. Chega de pira? Chega. Não, vamos mais um pouquinho, vai. Tem... Tá divertido. Aqui não tá entrando os tambas, né, velho? Ó, SW400. E eu, galera, sempre nas minhas gravações aparece, sempre aparece um bichano, ó. Aí, ó. Hoje não foi diferente. Mais um bichano aí, ó. Aí, Carla, o Léo vai levar pra ti. Já mandei foto pra ela, já. Ah, oh, é macho ou fêmea? Fêmea. Olha, isso é fêmea. Essa é uma menininha. Vamos lá. É um tamba. Só que não. É pira. Oh, menina. O Léo pegou você no colo, filha. Vem cá, Goduce. Quer dar, só dá uma olhada na boca dela, Natasha. Pra ver se tem alguma coisa, né? Não custa nada. Zerada. Pedadinha. Tô achando que essa pira já saiu. É, hein? Olha a lateral dela, ó. É, eu tô achando que ela já... Já saiu hoje pra nós. Vocês já estão reconhecendo as pipas. Quase certeza, viu? Quantos jogos de novo de pirarara? O que você acha, né? Bom, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês o esquema que a gente tá pescando as piraras também. Uma das iscas, né? A gente tá com cabeça, guelra. O queijo tá tendo muita ação, tá impressionante. Tem hora que a gente joga e nem dá tempo de pôr a vara no suporte. Eu vou tentar ver se dessa vez acontece isso aí gravando. Então o que eu faço com o queijo aqui, ó? Eu pego o queijo, eu dou uma volta de elastricô assim e uma volta assim, certo? Uma volta. Aí o pessoal vai falar, ah, mas elastricô, sei o quê. Esse jeito aqui, pessoal, ó. Você pega e faz assim, ó. Ó. Tá vendo? Só desse jeito. Na hora que a pirarara puxa, tá vendo que o elastricô, ele quebra o queijo e fica na linha. Então o peixe não vai engolir esse elastricô. Vamos mandar o arremesso ali. E vamos ver, quem sabe a gente consegue pegar uma fisgada aí ao vivo. Então, sem muito segredo, o arremesso tá aqui perto. Vamos ver, eu vou desligar a luz, pessoal, porque aí também inibe elas, né? Aí, pessoal, aqui, ó. Ó, olha que beleza, mais um no varão. Varão da Perto Play. Tela, amor. Mas, Fê, pro varão tá top. Oh. E aí, Daniel, varejão? Tops? Top, muito divertido. Pescaria bacana. Olha lá, anzolzinho, né? Agora confiança, né, no anzol, né? Galerinha, esse anzol, quem deu a dica foi o Léo. Aqui, pessoal. Ó, ó.
Acabei de jogar o queijo, pessoal. Fui filmar ele lá. Ó. Pessoal, olha isso aqui. Fica seguro, tá, né? Pessoal, por detrás da carretilha do Léo, uma solteirinha. Deixa ela fazer barulhinho. Tá, pega. Nossa, onde ela foi lá? Nossa senhora. Essa é bruta. Quer alguma pra você? Quero. Bela, tá lá no barranco brigando. Meu maior medo é isso aqui, pessoal. Tem um nó. Aí a gente tenta não deixar ela levar até o nó, né? Pra não ter perigo de... Travar. Nossa! Pessoal, tem a minha outra vara aqui do lado, armada na cabeça. E aí acabou de puxar, o Daniel vai trazer aí pra vocês verem. Um triplay em menos de... Aí, galerinha. De dois tomando minutos. Rim. Só põe o alarme. Só foi botar o alarme, ela parou de tomar linha. Opa! O sistema aqui é bruto. Quem gosta de pirarara, galera? Realmente noturna vale a pena, aqui, viu? É. Não é noturna? Daniel, ninguém tá sua linha. Eu vou caminhar pra aqui. Tá pra cá. Pra quem gosta de pira, vale a pena. Eu acho que não deu até agora nem 10 minutos sem bater uma pirarara. E a força desses peixes, tá impressionante. Cortou? Soltou. Acho que cortou. Ó, oh, pirinha bonita, hein? E era pira boa. Pessoal, como eu falei pra vocês, ó. Ó o elastricô aqui onde tá, ó. Ó. Não pega, porque na hora que ela puxa o queijo pra baixo, o elastricô fica no anzol. Então, esse jeito, o elastricô sempre volta, tá? Tem alguma coisa? Lindona, pessoal. Aí, que beleza. Mais uma pira sensacional. Sensacional, sensacional. Chique. Com essa linda pirarara, a gente vai encerrar a gravação aqui no Pesqueiro Recanto dos Gigantes 2, aqui em Cedral. Agradecer o Marcos aí pela oportunidade, ter aberto as portas pra gente novamente. Daniel e Natasha, a primeira vez que vem aí. Eu já sou a segunda, a gente fez uma pescaria, também tá aí no canal, quem quiser conferir, só clicar no i-card aí em cima. Show? Soltar essa menina e até semana que vem tem mais. Top. Bora. Vou mandar essa menina pra água. Show, vamos lá. Tchau.